Aiuta mi a dirà casto mare Mariello vivi per t'abbracciare vicino a mare. Pronto, alguns filhos, alguns netos, alguns bisnetos, dois amigos. Dizem que eu esquindi, mas não é verdade, não. Nossa, vocês são fãs. Tá toda a tribo aí. De produzir aquela porra. Escreve, Timão. Vai passar Você vai na minha casa ver o Vicente? Oi! E foi muito bonitinho. Meu amor! Deu certo. Não dá pra explicar. Sérgio, tá ótimo, me viaja a verdade. Nós nos conhecemos na esquina do Jockey Club, numa noite de carnaval. Dali fomos para o Lido, que era lugar de noite dançante de carnaval, aquela cidade, dançar por lá, tudo isso. Mas e a história do namoro, do noivado? Isso não tem história, né? As coisas não têm história, aconteceram. Adorava contar a história. Eu também gosto de contar a história. Eu acho que eu também me perco nas histórias. Porque eu começava a contar um assunto, aí virava numa esquina, outra coisa lembrava a outra. E tinha gente que entendia isso, tinha gente que ficava completamente perdido. Alguns alunos dele adoravam essa história. E outros ficavam meio assim, aquela falta de objetividade total e flagrante, né? Ele ia dar aula assim também, completamente desligado. Primeira vez que eu pisei numa boate foi quando mamãe foi passar uns dias no Rio e nos deixou lá em casa. Então, babá, papai e tal. E o Vinícius chegou e ligou para o papai e disse, olha, nós estamos aqui no Cave, que era um lugar muito badalado de São Paulo naquele tempo. Aí disse assim, por que você não vem aqui? Já está todo mundo. Papai não resistiu. Ele me levou para lá. Aí o Vinícius achou uma gracinha. Eu consegui, em três tempos, estar na frente do microfone, cantar com um playback que tinha as músicas do Orfeu, que eu conhecia muito bem. Aí o pessoal começou a levar a sério, né? Aí apagaram suas luzes, botaram uma luz na minha cara, e eu tive assim, é isso ser cantora. Acho que é aí que eu descobri como era bom esse negócio de cantar. E mesmo se apresentar, não tinha combinado o tom, não tinha combinado nada, mas a coisa rolou. E papai ficou assim, ufano, né? Achou o máximo. Naquele amor infeliz, tudo que eu tinha pra dar, você não quis. Pô, Paulinho, você podia arrumar um tom mais fácil. Mas vamos ver, eu aprendo a música. Vai, faz mais uma vez. Isso. Não. Vê se fica bom. Acho que é por aí. Como outras vezes eu fiz. Papai disse que a primeira vez que eu me manifestava mesmo foi quando ele cantava aquela música do Braguinha, Torados em Madrid. Eu conheci uma espanhola que pegava o toro, unha. O papai fazia um negócio qualquer apavorante
Mas eu acho que eu devia ficar muito assustada e dizer que eu achava a maior graça, que eu me manifestava muito. Lembro também de uma discussão lá se o samba mais antigo era mesmo pelo telefone. Aí papai contava: não, eu conheci Donga, eu conheci esse pessoal todo. Aí alguém, tio Jaime, lembrava de Pé de Anjo. Oi, pé de anjo, és pecador, tens um pé tão grande que és capaz de esmagar Nosso Senhor, uma coisa por aí. E muita música de carnaval. Aí mamãe cantava aquelas mais de... Era tudo assim, mulher que levava porrada, mulher de malandro mesmo, né? Amor é o do malandro, ai meu Deus, amar como ele eu nunca vi. Se ele te bate, é porque gosta de ti. Pois bater em quem não se gosta, eu nunca vi. Mas eu acho que a boemia rolava lá em casa mesmo, né? Acho que a mamãe teve essa coisa de sacar que o papai era um tremendo boêmio. Eu acho que talvez antes de eu nascer, mas eles tiveram um período muito pouco, muito curto de boemia lá fora, porque a mamãe é muito católica, disparou até filho, nós somos 7. E então a boemia se transferiu lá para casa. Aliás, até hoje, acho que o som que mais me botaria para dormir tranquila é o barulho da máquina de escrever, aquela antiga, né, que fazia aquele barulhinho. Eu costumava dormir com esse barulho. Eu sentia, às vezes, assim, quando o papai estava escrevendo, quando ele estava procurando uma ideia. Então, como um músico procura uma corda, plim, plim, tá aquela... Tantão, tantão, tantão. Aí vem a ideia, ele... Aí diz, papai, encontrou ali a ideia. Você não... Aí, Sérgio, quando escrevia, ficava possuído, uma espécie de uma febre, não sabe? Queria ouvir, não queria... Mas isso tudo sentado na poltrona dele. Ia escrevendo, ia, quando já tinha poucas páginas, ia para a máquina e copiava a máquina. Quando eu prestava, ia rasgando, jogando no chão, Aí o chão ficava aquele mar de papel amarrotado, né? E quando já tinha assim, um bom número de páginas, passava a máquina. Aí olhava, começava a corrigir tudo, copiava de novo. Eu já era muito exigente consigo mesma. E assim, aos poucos, é que dava o livro por pronto. Depois de muito papel escrito à mão e rasgado, depois de muito papel passado à máquina e rasgado, aí dava por pronto e mandava para o editor. Irene! Vamos lá, vamos embora, que eu já estou com o saco cheio de dar aula. Vamos lá, vai lá. O meu terno já virou estopa. Eu nem sei mais com que roupa, que eu vou pro samba que você me convidou. Escritório de papai é o contrário, era uma bagunça danada. E os livros não ficavam só no escritório, foram aumentando, foram indo para os corredores. Isso eu estou lembrando da última casa que a gente morou, na Rua Buri. Papai não queria que ninguém mexesse nos livros. A vida de papai, a maior parte do dia, talvez... Depois que ele se aposentou, ele passava no escritório, lá. Escritório mais lendo, eu lembro dele, mais lendo do que escrevendo, né? Mas também escrevendo. E mesmo antes de se aposentar também, de noite, o normal era ele lá no escritório, sozinho, onde a gente tinha um acesso meio restrito, é claro, com exceção da Bahia, que era... Filha queridinha dele, essa tinha livre entrada. Eu lembro de um colega, uma vez, que passou lá em casa, noite de 24 de dezembro, noite de Natal, viu o papai no escritório e disse:
O Sergito, até na noite de Natal, ele fica lendo livro. Era isso mesmo, o que ele gostava. Era aquele negócio de ler por prazer, de trabalhar por prazer. Coisa, né, que é rara, eu acho. Né? Poucas pessoas conseguem ter prazer no trabalho como o papai. Quando entrei na faculdade de economia, aos poucos, depois de formado, o papai foi me dando alguns livros de economia que ele tem. Né? Então, eu mostrei. Aqui, por exemplo, isso é livro que eu usei muito, por exemplo, num trabalho recente, a história History of Economic Analysis, de Schumpeter. E está aqui também o livro do Keynes e do Diller, que é sobre a obra do Keynes. E a gente nunca sabia direito quando o papai estava sério ou quando ele estava brincando. Então, às vezes, ele estava sério, zangado com a gente, zangando com a gente, e a gente pensava que ele estava brincando, e aí ele se estourava mais. Né? Aí ele dava uma bronca maior. Irene, João! Oi? João Balalão, cabeça de pão, com muitas lembranças de seu avôzão. Sérgio, 9 de setembro de 1978. Então, esse é o... Lembro, ganhei do meu avô. Estou vendo aqui, faz muito tempo que eu não revia ele. Tinha um mês de idade, 9 de setembro de 78. Sou de 19 de agosto de 78. Para a Tereza, que é a minha 13ª edição. Este livro, que também é 13ª edição. Sérgio Papiotto, com dois P's e Y. Esse aqui é o Raízes do Brasil, que Papiotto me deu em... não tem a data, mas deve ter sido em 80, que foi quando eu nasci. Da cena eu lembro. Papiotto e papai estavam na sala, lá da Rua Buri, ele devia estar naquela poltrona de couro grandona dele. E aí eu cheguei da escola e dei um beijo na boca dele. E aí ele saiu correndo, gritando pela casa toda, ela me deu um beijo na boca. É, esse aqui é o Raízes do Brasil, que o Sérgio escreveu a dedicatória para mim. Porque ele fez uma dedicatória para cada neto, e quando ele escreveu para mim, minha mãe ainda estava grávida, então ele escreveu para o meu 14º neto ou neta. E dizem que foi a última coisa que ele escreveu antes de morrer. Foram 4 dias antes dele morrer, a letra está trêmula. Eu estava falando desse contraste entre papai zangado e papai brincalhão. Agora, quando eu falo que papai zangado, nem sempre era por motivos assim nobres de trabalho, dele sentir que a gente está atrapalhando o trabalho dele. Não. Às vezes é por coisa infantil, né? Eu lembro um pouco depois da gente voltar, eu vim morar em São Paulo, de uma vez. Naquela época tinha Campeonato Brasileiro de Seleções, né? E eu acho que os paulistas tinham ganho um jogo dos cariocas e veio a molecada toda da vizinhança encher o nosso saco porque a gente era carioca, né? Então a gente respondendo lá da janela, xingando eles xingando a gente, sua mãe, não sei o quê, eles lá... Aí papai veio pra lá e começou a gritar com a gente, puto da vida, com a gente, porque a gente tá falando mal de paulista, a gente tá defendendo os caras. E papai, que não entendia nada de futebol, aí defendendo a molecada contra a gente, né? O negócio de brincar, ele fez parte da vida dele até o fim, né? Dessa mistura do lado sério com o lado brincalhão, né? Tinha um pessoal, Miúcha, com os amigos, tocando música lá embaixo, e ele, sem saber como se introduzir na turma, ele pegou aquele negócio de chamar boi e entrou assoprando o instrumento lá na sala e se introduziu com a turma dessa forma, né? Eu lembro uma vez que o papai começou a contar uma história. E aí mamãe corrigiu. Sérgio, você está exagerando muito. O negócio não foi bem assim, foi de outro jeito. Ele vira para a mãe. Mas, Mary, se eu não exagerar um pouco, a história fica sem graça. Nos últimos dias, últimas semanas de vida dele, que ele perdeu, às vezes, um pouco da lucidez, mas não inteiramente, né?
raramente ele descia sozinho a escada lá para baixo. Mas parece que uns dois dias antes dele morrer, isso me contaram, né? Não? Ele desceu sozinho, chegou lá embaixo, gritou, Vitória! É. Dois dias depois ele morreu. E já está muito mal. Né? A última coisa que ele escreveu, acho que é Irene mostrou o livro, a dedicatória para papai. Papai morreu dia 24. Dia 20 foi meu aniversário, né? A gente sabia que a mãe dela estava esperando a Irene. E até quando, uma vez que mamãe me ligou, de que papai tinha voltado do médico, o médico não deu muitas esperanças, né, com uma notícia chata, ainda falei, mas então fala para ele uma notícia boa, né, que ele vai... Não, que... Bom, depois de dar uma aula, de ficar enchendo o saco dos alunos, tem que vir... Zeca, pô, tem que tomar uma caipirinha. Não, Zeca é sobrinho. Zeca é em outro lugar. Não, eu corrigi, dei prova, dei zero pra todo mundo. Hoje eu tô... Assim, preciso tomar uma... Pô, Nelson. Bahia. O Zeca disse que na Unicamp também... Na biblioteca do papai que está lá, os alunos todos falam que de noite aparece um fantasma, acende uma luz, fica lendo lá os livros e tal. Pô, foi depois. O fantasma, filmaram? Aonde está o sentimental. Aqui foi nossa primeira casa depois de casada. Esse primeiro andar tinha a sala, o quarto na janela, aqui uma sacada onde a gente, quando o Milcha nasceu, era o lugar do berço dela. Eu me lembro Vinícius vindo nos visitar, sentar aí olhando aquela criança, achando aquilo uma coisa linda. Sérgio querendo falar, querendo conversar, né? Mas aí foi muito bom nossa vida, muito gostosa. Muitos amigos, começaram a vir, o apartamento ficou tudo novinho, bonito e tal. Moramos aí um ano. A rua era diferente, porque não tinha esses prédios todos, tinha umas casinhas baixas. E a gente abria direto, avistava direto o mar. Foi bacana. Agradeço a Deus. Saiu direito? Saiu! Puxa, esse prédio, gostei daqui. Eu era mocinha. Três filhos, o Celso trabalhou muito aqui. Foi um bom pedaço da nossa vida. Paulista, meu avô pernambucano, o meu bisavô mineiro, meu tataravô baiano, meu maestro soberano foi Antônio Brasileiro. Isso, o escritório, o mundo dele, onde entrava às vezes aquela, aqueles livros cobrindo as paredes todas, fechando as janelas para sempre, né? E aqueles livros, para mim, eram um mistério. O que me chamava mais a atenção era uma coleção grande, de capa escura, livros grossos, que eu lia assim, sermões de Padre Antônio Vieira. Eu não entendia que papai, que não gostava de igreja, que tanto sermão ele lia, assim, sermões. Então, eram uns 20 volumes dos sermões do Padre Vieira. Eu vejo meu pai chegando em casa, descendo ali a Roburi, e descendo, andando, e eu ficar surpreso de ele andar, em primeiro lugar. E depois de ele andar rápido, ele ser ágil, assim, descendo aquela ladeira e tal. Pois é muito isso, o jantar, todo mundo sentado, e a minha mãe, Sérgio, sempre, Sérgio, que ele demorava
para descer para jantar, porque ele estava lá com as voltas com o trabalho, escrevendo ou lendo. Nunca ouvi meu pai mencionar os livros, coisas que ele estivesse escrevendo. Ele falava muito de literatura, de coisas que ele lia, de literatura que ia de Tolstói a Luluzinha. Tudo que ele estivesse lendo, ou porque ele estivesse lendo naquele momento, ou que ele tivesse lido, que batia na cabeça dele, de repente vinha um verso de Apolinaire, sem mais nem menos, ele chegava, falava nisso o tempo todo, falando muito da literatura dos outros. Do que ele escrevia, não se falava. Até em dedicatórios de livros dele, assim, para os filhos, para as minhas filhas, para as netas e tal, sempre uma coisa assim, não lê esse livro chato, não, isso não é para ler e tal. Uma vez, já bem adiante, já 30 anos, uma coisa assim, fui ler Raízes do Brasil. Demorei para... E aí eu falei para ele, papai, eu tô lendo Raízes do Brasil. Ele falou, não leia, não. Lê Visão do Paraíso, que é muito melhor. Essa lembrança minha de Rua Doc Lobas, primeira lembrança de São Paulo, está misturada com certo medo mesmo do meu pai. Eu tinha medo, porque... Quer dizer, por isso também eu me lembro mais da rua, do futebol de rua que a gente jogava ali na Doc Lobo, naquela ruazinha Taiarana, que era de terra e tal, aquela coisa. E chegar em casa, às vezes você chegava em casa no embalo da rua e gritando, e como se estivesse jogando bola ainda, e de repente, papai, que era de rara, ele não era de dar bronca, não. De vez em quando ele explodia, né? Aí descia daquele escritório e descia aquelas escadas e você sabia que vinha, que o tempo ia fechar. Papai não gostava muito de criança, não. Ele gostava, acho, das meninas, gostava da beleza das meninas e, vamos dizer, da inteligência dos filhos. Criança, ele não dava muita importância, não achava muita graça em filho pequeno. Então, é claro que quando ele percebeu algum sinal de inteligência no filho, ele tinha mais interesse em que a gente entrasse, chegasse ao escritório e tal. Quer dizer, eu comecei a ter acesso ao escritório do meu pai depois dos meus 20 anos. Antes disso, não chegava perto. Passava de longe, às vezes via aquela pessoa com os óculos na testa e ia embora. Eu lembro da expectativa da gente em relação à Itália, porque ele foi antes para a Itália. Então ele mandava notícias. E chegavam notícias pra gente, assim, da casa onde a gente ia morar. Era uma casa formidável, com elevador. Morar numa casa, não era um prédio, uma casa com elevador caseiro, elevador particular. A gente achava isso máximo, uma casa com um jardim, um elevador, não sei o quê. E a gente chegando lá, e aquele... A gente chegou já de noite, era frio, estava esquisito, estava escuro, não tinha aquecimento. Por algum motivo não estava ligado o aquecimento, e a gente chegou e a mamãe estava enfurecida. Eu não sei o que aconteceu, que ela olhou e não estava bom aquele negócio. E o elevador era muita carga de comida, porque a cozinha ficava no embaixo do térreo e a sala de jantar era em cima, então tinha muita carga que às vezes despencava. E aí tinha empregada italiana naquele tempo, aí eu caía com tudo, e a empregada chorava, ah, minha, minha, la pasta é caduta. O almoço todo, jantar, ia embora. Porque lá tudo que é apartamento, que é prédio de apartamento, chama-se palácio. Então a gente achando que ia morar num palácio, com elevador particular, etc. Então, isso. E o papai, com uma professora italiana que eu achava linda, que eu acho que a mamãe tinha um pouquinho de ciúmes. Na Europa, eu comecei a ver meu pai fora de casa, como não via em São Paulo. Meu pai ao ar livre é uma lembrança da Europa, uma imagem do meu pai assim, mais arejada, mais saudável, essa imagem desses 2 anos de Europa. Eu acho que eu comecei a escrever para... Era meu passe para ser admitido no escritório. Então eu comecei a escrever umas coisas e tal, e ele... Eu entregava lá, saía, ficava morrendo de medo e tal, e ele lia a série, botava os óculos na testa, lia, depois me chamava e fazia... você tem que ler mais, isso aqui, tudo, cara, tem uma coisa que é muito boa, fazia observação para não me desanimar.
E, ao mesmo tempo, você podia ler isso, podia ler aquilo. Dava umas dicas. E então tinha... Já era uma grande dica aquele cenário, que era aquela biblioteca toda dele. Eu, com ele, tive esse contato quase profissional, né? Ele já, bem mais adiante, um dia ele me deu um livro que eu entendi assim, como se ele quisesse passar um bastão, que é um livro que eu tenho até hoje, que é um dicionário analógico de ideias afins, né? Que é um livro até delicioso de ler, você pega uma viagem, né, pelas palavras, que ele usou a vida inteira. Quando ele me deu, já estava bastante caído, e hoje, se não manusear com cuidado, ele desmancha nas mãos, né? Aquele rio gostoso mesmo era a convivência com os amigos. Já falei muitos deles, né? E são amigos que eram amigos mesmo, que a gente conservou eles pela vida fora. Na Rua Buri tinha o Vinícius lá, e o Vinícius trazia a patota dele. Lembro muito Vinícius lá com o tempo da começo da Bossa Nova, ele com o Baden, a Laide Costa e... E aí aparecia, de repente, as pessoas, assim, virou um acontecimento. Né? Você veio pro Rio, ele continuou indo muito. Ia com a turma lá pra casa, papai. Eu acho que até se aproximou mais de papai. Pois nesse período da Rua Buri, né? Eu tenho impressão. Ia com uma certa frequência. Inclusive, depois que ele morreu, ele continuou frequentando, né? Vinícius? Sim. Uma história célebre, né? Que eles tinham combinado um com o outro, papai e mãe. Mesmo, não sei quem tinha mais medo de morrer. Combinaram. Quem morresse tinha que aparecer pro outro pra contar como é que era. Lembra desse lance? E o Vinícius apareceu. É. Com chapéu de... Eles trocavam chapéu também, né? Atrás da porta de vidro. Mas o papai arrasado, né? Às vezes eu apareci, ele lembrou. Aí, Vinícius, diversa, conta que foi. E aí, como é que o Vinícius fez assim, né? E sumiu. E gostava de fofocar, né? Papai ficava provocando o Vinícius pra lembrar a história de ex-mulher. Essas coisas todas. Papai gostava de arrancar a fofoca do Vinícius. Entendeu? E Vinícius era um prato cheio. E o bebê... Papai gostava de fofoca. Papai gostava de fofoca. Inclusive, as coisas que ele gostava mais de história eram as fofocas. É. O que ele não botava no livro, isso ele comentava com a gente. Ele contava, o né? Pentelho de Dom Pedro, que ele mandou um pentelho, uma carta pra... Não, foi o Duque de Caxias. Ah, foi o Duque de Caxias? Pentelho do Duque de Caxias? Acho que teve mais um pentelho aí. Eu tô lembrando. Eu adorava histórias de pentelho, deve ter tido mais uma. É que era moda na época mandar pentelho, né? Papai gostava. Pentelhos pelo correio, tudo certo. É, então essa amizade com o Vinícius, papai foi dando filhote, né? Os filhos ficaram amigos, tinha a história da família que ele falava, né? Nós nos transformamos na Alacre família dos Buarque de Moraes. Atravessando gerações, né? É, ele virou amigo, bom, padrinho da Silvinha, minha filha. Essa árvore Buarque de Holanda aí, nossa, é uma ciumeira. É um tal de tio preferido, prima predileta, quem gosta mais de quem era o preferido do Papioto, quem era o preferido da Memélia. Aí teve um dia que a Bebel, que foi a neta que mais conviveu com o Papioto, a neta mais velha, e morou lá um tempo. Mas aí a Bebel desceu e falou, eu fui lá no escritório do Papioto, perguntei quem era a neta preferida dele, ele falou que era eu. Aí eu, bem abusada, subi, assim, dei um tempinho, no mesmo dia, rapidinho, assim, sei lá, 10 minutos depois. Subi, ele tava escrevendo, lendo, sei lá, Papioto, quem é essa neta preferida? Ele falou, você. Papioto autografou um exemplar do Raízes do Brasil, cada neto tem um. Aí tá aqui. Silvia, que aprendeu a ler com 4 anos, isso é exagero. E eu com 5, não vá ler nunca este livro velho que já tem 400 aninhos e olhe lá. Lembrança do Sérgio ou Papioto. A gente se via muito pouco. Eu acho que nós três fomos as netas que menos convivemos com Papioto. Por isso as lembranças não são tão... Não são tantas mesmo, né? Há uns anos atrás eu comecei a me interessar por esse lado acadêmico, porque eu me formei em filosofia e, através de uma pessoa, um colega meu que tinha lido e que me recomendou. Incrível isso, né? E aí eu fui atrás, falei, pô, e eu gostei muito. Eu li o Raízes do Brasil e
fiquei muito impressionada, assim. Falei, por que que eu demorei tanto para conhecer? Achei muito claro, muito bem escrito, muito bonito e gostei muito das ideias também, né? Conteúdo. Técnica! Eu me lembro na casa da Rua Buri, quando reunia todos os netos, geralmente tinha muitas crianças juntas, e que ele gostava muito de mostrar a biblioteca, aquele bando de livro, tudo bagunçado, empilhado, mas que ele sabia exatamente o que estava onde, e ele gostava muito de mostrar, e tinha a máquina do microfilme. Ele tinha vários livros dele microfilmados, então ele gostava muito de ligar aquela máquina e mostrava para as crianças, exibia, né, aquele livrinho desse tamaninho, botava naquela máquina, aquela luz verde. Não existia computador, então era muito impressionante para a gente. E ele ficava mostrando. Eu não sabia ler, mas achava muito lindo aquelas letras passando ali e o livro projetado. E ele fazia questão de criar um clima de mistério, de encantamento, para as crianças ficarem muito impressionadas. Bom, eu estudei história durante 2 anos, estudei, obviamente, raízes do Brasil e gostava muito de Visão do Paraíso, olhando. E aí que realmente eu tive contato, né, com o Sérgio Buarque de Holanda, porque antes era, né, Papioto, meu avô. Cinema em casa, vida. E aí? Que maravilha! Como vamos, senhores? Tudo bom? Tudo prazer, bom, querido? Tá bem. Tá tudo firme? Tudo firme. Já vim no aeroporto aí, a gente já falando de vocês. Vocês iam chegar. E aí, Bruno! Tio Bruno, a família toda reunida. Me lembro, não. Já falou do Papioto? Já. Senta aqui e fala você também. Falar do Papioto? É. Tá. Por que eu falo do Papioto? É contigo. Tá. O pai dela e o avô dela, eu conheço através dos livros. Não, agora eu vou falar uma coisa. Ele dizia que meu avô era o Aurélio. Quem não diz? Eu não. Meu avô é Sérgio, escreveu o dicionário. Tinha o vocabulário mesmo, né? Eu achava disso. Puxa, burro, mas não é possível. Que frustração. Seu Aurélio não é o seu avô. Uma pessoa tão ilustre. Não, meu avô é historiador e tudo. Tô liberado pra ir embora? Acho que não. Mas sem dúvida que o Rio era um centro forte, muito mais forte que São Paulo. Hoje já você não diz isso. Mas ele era um paulista convicto. Quem, Sérgio? Ah, tinha mania. Acho que até um pouco por espírito de birra. A mãe dele quis se mudar pro Rio, ele errou mostrar que era paulista. Até o fim da vida. Quando ele se aposentou, eu quis mudar para o Rio. Mas ele acabou me dizendo que, francamente, não. Gostava mesmo era de São Paulo. Serjão era diretor do Museu Paulista, que é vizinho nosso aqui, e eu era muito atraído por ele. Então, eu visitava muito ele lá e aprendi muita coisa com ele. Aprendi muito sobre arte moderna, por exemplo. Um dia eu falei sobre dadaísmo, Sérgio puxou um livro da estante e me deu uma aula de 2 horas sobre dadaísmo, que eu nunca mais precisei de ouvir falar nada sobre dadaísmo. E isso era coisa, para mim, fascinante no Sérgio, era o talento enorme que ele tinha e a grande cultura, e, principalmente, como ele convivia com isso. A casa de Sérgio era um lugar muito agradável, a gente não ia lá para fazer nada, a gente ia lá para estar lá. Sérgio adorava a música. Na minha opinião, ele não entendia nada. Maria Amélia entendia para burro. Maria Amélia conhecia os compositores cariocas antigos, sabia as músicas dele, cantava e dava valor. E as filhas têm todo ouvido perfeito, né? Maria Amélia era um desastre, ela cantava em soprano, cantava samba em tom de soprano. Amor é o do malandro. É terrível, mas a gente gostava. Ah, falar de Maria Amélia é muito difícil. Maria Amélia é só vendo mesmo. Ela não... É difícil transmitir, porque ela tem uma intensidade de vida, ela tem uma crença
nas coisas. Ela também é uma moralista, nas coisas certas, na boa amizade, sem meias palavras. Então, ela é uma líder nata. Ao lado disso, com toda essa liderança, com toda essa dureza, é de uma doçura fantástica. Não é? Você fala com ela no telefone e você se sente bem. Então, a maior prova de inteligência que o Serjão deu foi casar com Maria Velha. Celso trabalhava alegre. Ficava chateado quando tinha uma obrigação de sair de noite. Eu, por exemplo, gostava de cinema, então ia para o cinema, né? Quando chegava, aposto que a fita não prestava. Eu prestava, sim. Porque a torcida dele é para não haver coisa boa. Agora, lá vinha um dia que ele tinha vontade de conversar, aí com os amigos, e aí ele se soltava. Aí a nossa casa foi uma casa muito alegre, que a gente tinha grandes amigos, conversa solta. Eu acho que foi. Filinto, Pedro Salgado, Guilherme Fenelonga, desses blocos famosos, blocos das flores andaluzas, pirilampos, aposfum, dos carnavais saudosos. Na alta madrugada, o coro entoava do bloco a marcha regresso, que era o sucesso dos tempos ideais do velho Raul Moraes. Era começo de anos 50. A gente morava em São Paulo, na rua Doc Lobo, numa casa. Hoje parece impensável. Atrás da casa tinha um terreno baldio, que dá para a Rua Augusta, que dava para a Rua Augusta. E montava um circo, às vezes, parque de diversões nesse terreno. E um dia um elefante escapou e entrou lá em casa, né? Pelo quintal. E aquele alvoroço, não sei o quê. O papai estava lá em casa, trabalhando, correndo. Olha, entrou um elefante em casa. Ele está trabalhando, prestando atenção lá no... E nada massa joga fora. Continuou na máquina. Foi um seminário e mamãe não podia, estava no Rio, não podia, e recomendou muito. Vocês em São Paulo não deixem de ir, não sei o quê. Aí foi Sergito, foi Bahia e fui eu. Aí depois disso, vamos tomar uma zinha, comer uma coisa, conversar. E eram os alunos da pós-graduação. Perguntando como era o professor em casa, o que ele lia? Ah, no jornal ele fazia as palavras cruzadas, lia o horóscopo. E o que mais ele lia? Ele lia Luluzinha. E eles, escandalizados, o professor lia Luluzinha. lia Luluzinha, gostava de ler Luluzinha. E que mais ele, não sei o quê, não sei o que foi, conversa vai, conversa vem. E a gente falou que ele queimava fumo. Aí calou, foi calar a boca. O professor queimava fumo? É, ele sempre perguntava quando eu chegava de Pernambuco. Trouxe um daqueles embasados de Pernambuco que você faz. E quando ele morreu, a mamãe encontrou na gaveta do escritório. Disse, olha, encontrei isso aqui nas coisas de seu pai. E pela confecção disseram que era seu. Uma coisa que eu achava engraçada em Sérgio, às vezes ele ficava meio cansado e resolvia se dar uma folga. Mas a folga era assim, se ele estava cansado de trabalhar, pegava um romance russo para lambiscar, ou pegava o teatro italiano, ou pegava a poesia inglesa, para refrescar mais do que descansar do trabalho dele. Realmente, ao lado do Sérgio, o que eu achei mais bonito da vida foi essa capacidade, esse entusiasmo no trabalho. Sua presença, perceber a face fria, escutar o ressonar.
Eu me lembro só que ele contava uma história que eu nasci, vim trazida numa cestinha, toda de seda, com lençóis de seda e fitinhas que os passarinhos iam trazendo e ia cantando uma música. Talvez eu fosse um pouco mimada. O escritório do papai era sagrado. Lá ele trabalhava, ele tinha uma bagunça absurda, papéis e livros, que ele sabia onde estava. Então, eu até entendo um pouco essa coisa dele ter medo de sete filhos, daquela invasão, o pessoal mexendo, pegando as coisas dele, pegando papel para rabiscar e tal. Então, era proibido entrar. E eu acho que talvez por eu ser talvez mais quietinha, mais delicada e tal, então eu podia entrar. Mas não era, acho que não era nenhum privilégio por ser eu, né? Soube uma vez, gozado, no Rio. Eu fiz um passeio, saí com ele, não me lembro para onde, era no centro da cidade. Aí eu senti que ele estava gostando de me mimar um pouco. Me levou aqui, ali, aí perguntava o que eu queria, se eu queria sorvete, se eu queria doce, o que eu queria. Aí eu senti que eu podia explorar um pouco. Aí eu revelei meu segredo, assim, meu maior desejo. Eu tinha uns 10 anos no máximo, não tinha mais que isso. Aí eu falei que eu queria mesmo era ganhar um sutiã. Aí papai se divertiu com essa história, né? Porque eu via aquelas moças com marquinha alça, achava isso lindo, né? Aí ele me levou numa loja, falou com a moça, sério. Ela gostou da brincadeira e começou a trazer, experimentava e tal. E ficou uma meia hora ele brincando de experimentar sutiã, me fazer experimentar, até que viu que não dava mesmo. Aí ele me prometeu, quando eu tivesse um tiquinho de peito, ele me daria o sutiã. Eu tinha 12 anos, assim, e eu, 12 anos, eu tinha aparência de 8. Aí ele puxava o cigarro, oferecia um para mim, eu puxava e não fumava, mas eu, naquela hora, eu tinha que fazer a função de quem fumava. Eu fumava naquela hora. E as pessoas ficavam aquelas senhoras assustadíssimas, não podiam contrariar o doutor Sérgio, não entendiam muito bem como uma coisa funcionava lá em casa. O menino deu estar despedindo de um namorado no portão e pediu ali. Papai estava lá, escondido, olhando. Eu fui lá, papai, o que é isso? Está me vigiando? Ele estava tão sem graça, ele falou, não é isso não que você está pensando, não. Eu só queria ver como é que as pessoas namoram hoje. Ele gostava muito também, ele acompanhava o que eu estava lendo, queria saber o que eu estava lendo. Então, eu me lembro uma vez, quando eu peguei Grande Sertão Veredas, ele, apaixonado por Grande Sertão, né? Então, a alegria dele ver que eu estava lendo, aquele livrão enorme, fui lendo devagar. Aí ele entrava no quarto, cada 2 horas, tirava o livro de mim, via que página não estava, ia para frente, para trás, levantava o óculos, examinava, devolvia. Isso toda hora. Papai, não aconteceu nada ainda, que aí o negócio vai, né? Devagar. Aí uma hora ele não aguentou e falou assim, mas você já chegou no pedaço que descobre que o Diadorinha é Diadorinha? Aí eu quase joguei o livro na cabeça dele, né? Porque... Uma semana antes de morrer, ele estava muito fraco. Ele já estava confundindo muitas coisas, não reconhecia as pessoas direito, ou não sabia, falava zania, mas não estava muito prestando atenção, não conversava muito mais. E aí, um momento, passou uma mãe. Aí ele viu e falou, Zanoquinha, eu não teria feito nada do que eu fiz. Tudo que eu fiz, tudo que eu escrevi, tudo que eu fiz, foi sua mãe que estava junto. Foi por causa de sua mãe. Ela que me ajudou em tudo, desde Raízes do Brasil. Eu devo tudo isso a ela. E ela não percebeu nada, mas eu acho que ele estava com uma certa necessidade de falar o que todos nós sabíamos, todo mundo sabia, todo mundo dizia que mamãe que estava nas condições, que mamãe cuidava de tudo para ele trabalhar e tal. Mas ele queria dizer, ele queria dar esse testemunho, ele queria fazer essa declaração, deixar isso registrado da parte dele, reconhecendo que foi mamãe, a ela que ele devia tudo. Mesmo no final de vida, o prazer do Sérgio era trabalhar.
Nas últimas, meu Deus, na última noite, eu me lembro que o marido Carmo ainda ajudou ele a ir do escritório para a cama. Ele já cambaleando, às vezes ia sentado na cadeira. O marido Carmo precisou amparar para ele passar da cadeira para a cama, né? Mas trabalhando, insistindo ainda no trabalho. E uma dessas vezes, ele estava lá rodando, mexendo nos livros, mas pegava, aí ele já estava muito cansado, pegava um livro, largava, pegava outro. E aí é que ele falou que seria muito bom se a história do Brasil pudesse ser escrita, não do ponto de vista dos dirigentes, digamos, dos governantes, mas do ponto de vista dos governados, dos pobres, dos desfavorecidos, né? O Brasil olhado, fotografado, se a gente pode dizer fotografado, de baixo para cima, de dentro para fora. Seria, mas, claro, aí precisaria uma equipe, precisaria tempo, tudo que ele não teve mais. Mas seria uma beleza, eu também acho. Vocês não acham? Pelo menos ficou um plano, para quem quiser aproveitar. Eu estava lembrando dessa fogueira de livro que tinha lá. Olha o meu filho, o Theo, aqui, ó. Mais novo, bisneto. E era fogueira de livro, né? De livro que já não prestava mais. Aí ela brigava com o Papioto e punha fazer uma fogueira, né? Eu me lembro de quando chegava no escritório e abria a porta, era uma coisa engraçada, porque ele falava, oi, Papioto, oi. Ele falava, oi, Helena chegou, Lelê chegou. Eu, não, Papioto, não é Lelê, sou eu, Rutinha, você não lembra de mim? Não, eu lembro, você é Lelê, olha o cabelo. Ele passava a mão no cabelo, não, não. Papioto, quando, quer dizer, isso ficava horas, assim, até quando tava aquele milésimo de começar a chorar, chegava a minha mãe e falava, Sérgio, deixa a menina, para de implicar, não sei o quê. Me lembro dessa coisa brincalhona deles. E eu acho que ele nunca, não teria problema com modernidade, nada, não, porque eu me lembro que ele, acho que foi uma das primeiras máquinas que eu vi, uma máquina elétrica de escrever, foi dele, assim, logo surgiu, assim. Não via muito, ele já tinha dele. Então, acho que ele já estaria com um computador de última geração hoje em dia, né? Para Ruth ler, se puder, depois de fazer 40 anos. A idade que tem hoje esse livro velho. De Sérgio Buarque de Holanda, 11 de julho de 1978. Sérgio nunca foi assim um sujeito muito ativo, de ir para a rua, jogar bomba e tal, né? Mas convictamente contra a ditadura sempre. Primeiro contra o Getúlio, e as coisas depois viraram para pior. E ele aí sempre tomou uma posição liberal, uma posição avançada. Ficou entusiasmado com a fundação do PT. As coisas estão melhorando, as coisas estão melhorando. Pediu aposentadoria quando os companheiros foram aposentados. Nós estamos num local que eu diria que é muito adequado para falar sobre Sérgio Buarque de Holanda, porque nós estamos no que foi o Salão Nobre da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras da Universidade de São Paulo, que depois passou a se chamar Faculdade de Letras e Ciências Humanas. Aqui era a sala da congregação. E aqui, portanto, o Sérgio desempenhou suas funções de membro da congregação, professor catedrático. Foi aqui, nessa sala, que ele fez o famoso concurso para a cadeira de História da Civilização Brasileira, em 1958. Que o Sérgio era uma espécie de conjunto muito complexo, que uma coisa negava a outra. Ele era, por exemplo, um erudito extraordinário e muito inclinado à molecagem. Ele era um camarada de uma seriedade intelectual fora do comum e um gozador de marca maior. Ele, numa reunião assim, por exemplo, reunião universitária, ele se saía com as coisas mais inesperadas. Ele era muito consciente do dever do intelectual, do ângulo da seriedade, e, ao mesmo tempo, ele guardou toda aquela qualidade dos modernistas de 1922. Ele foi um homem formado na atmosfera da Semana de Arte Moderna. De modo que ele guardou sempre a molecagem, a gozação, a brincadeira, porque o que os modernistas ensinaram à literatura brasileira, que a pessoa, para ser sério, não precisa ser trombudo. A seriedade está ligada à alegria.
Ele conhecia literatura inglesa, italiana, alemã, francesa. De modo que é preciso ter em mente esse traço, a combinação do imenso erudito com a criatura alegre, inconformada, não convencional. O Sérgio praticamente conhecia tudo. Tinha uma biblioteca enorme e, de vez em quando, ele renovava a biblioteca dele e dava. A mim, uma vez, ele deu cerca de 400 volumes, 400 volumes. Eu fiquei com uns 80 ou 100 e passei os outros 300 para a faculdade. Se o Sérgio tivesse guardado todos os livros que ele comprou, ele devia ter uma biblioteca de 30, 40 mil volumes. A biblioteca final dele tinha 10 mil. Agora, ele, inclusive, ele tinha aquela paixão pelo livro que levava a fazer loucuras. Porque o que eu admiro muito no amador do livro é a capacidade de fazer loucura. Porque sem capacidade de fazer loucura não há paixão, como nós sabemos. Uns têm paixão amorosa, outros têm paixão pelo jogo, outros têm paixão pelo álcool e outros têm paixão pelo livro. Eu sei disso porque, quando eu era moço, eu deixava de pagar aluguel de casa para comprar livro. O Sérgio fazia isso também. E não sei se faço uma inconfidência, mas agora já passou tanto tempo que eu posso contar. Maria Amélia ficava um pouco desesperada, porque com aquela filharada toda, ele ganhando pouco, ele ainda comprava livros ingleses, livros alemães. Então, o que ele fazia? Eu morava na rua Doc Lobo e tinha uma famosa empregada da casa deles, a babá, que era da família. Então, o que o Sérgio fazia? Ele tinha uma combinação com a babá, ele chegava, entrava pela entrada do automóvel e até a cozinha e dava os livros à babá. A babá escondia os livros. Aí o Sérgio vinha e tocava a campainha. E Maria Amélia abria a porta, ele entrava, ela via que ele não tinha comprado livro nenhum, ficava tranquila. Eu creio que, como perfil do Sérgio Buarque, isso é suficiente. Agora, é bom fazer uma coisa final, mas não menos importante, que é a presença de Maria Amélia na vida dele. Quer dizer, Maria Amélia foi... Eu acho que, sem Maria Amélia, o Sérgio Buarque não teria sido exatamente quem ele foi. Maria Amélia garantiu para o Sérgio não apenas o lar, a casa... Mas Maria Amélia foi uma colaboradora dele. Maria Amélia ia com ele para os arquivos. Era uma mulher muito inteligente, muito culta e muito conhecedora desses assuntos. Por exemplo, uma vez ela se meteu com o Sérgio Buarque em Cuiabá, para ver os arquivos em Cuiabá. Uma vez ela pegou um Fusca que eles tinham e foi pilotando esse Fusca daqui até Assunção, no Paraguai, que naquele tempo era uma aventura, não era estrada feita hoje, que é tudo autoestrada. Foi parar para a Assunção para ver os arquivos. E ela colaborando com o Sérgio, fazendo pesquisa de documento, tomando nota. Portanto, eu acho que Maria Amélia, tanto como esposa, como colaboradora intelectual, ela assegurou para o Sérgio as condições para que ele pudesse realmente se realizar. Eu não entendo o Sérgio Buarque de Holanda sem Maria Amélia. Todos lá em casa foram anticonvencionais. Nunca foi, nunca se mentiu lá em casa. Discutia-se às vezes, mas mentira não. Cada um tinha seus amigos, seu modo de vida. Lá em casa, eu acho que vocês eram muito independentes um do outro, nesse sentido. Ninguém tentava convencer o outro de ser Flamengo, Botafogo. Certas coisas para que a gente não dava mesmo valor. Por exemplo, ser granfino, né? A natureza se aborrece, toda a beleza da terra desaparece. Até parece brinquedo que dizia a carta: filhinho, você vem cedo, a sua ausência me mata. Por isso não vou brigar, prefiro a separação. Você agora tá me pagiando, chorando, se lastimando, feito um bobalhão. Fique sabendo, não lhe dou confiança, vá perdendo a esperança e vá lamber, lamber sabão. Comigo não, comigo não. Olha o Paulão. Esse aqui é o cemitério de Paquetá e aqui depois do muro é o cemitério dos passarinhos. E até é meio maldade fazer isso aqui,
no cemitério que papai tinha pavor de morte. Uma vez foi uma criatura foi elencada para oferecer uma sepultura a vender. Um cemitério muito bonito, com muita paz, muita árvore. Tá? E papai tinha pavor de morte, mas tinha horror. Ele mandou o cara correr assim, rapidinho, assim, eu não vou morrer. Fui inconstante, por isso eu digo mocidade, adeus, adeus, adeus. Adeus, minha mocidade, adeus. Papai tinha uma mania de não usar de jeito nenhum roupa marrom. Não sei se ele achava que era meio parecido com um caixão, né? Ele não usava roupa marrom de jeito nenhum. Isso era uma das manias. Dizia que dava azar. E dava azar também, maço de cigarro, ele ia fumando, né? 20 cigarros. Quando chegava em 13, ele tirava um e deixava assim, do lado de fora, para nunca ficar 13 dentro do maço. Trabalho como louco, mas ganho muito pouco. Por isso eu vivo sempre atrapalhado, fazendo faxina, comendo no China. Tá faltando zero no meu ordenado. É, ele gostava de música, eu lembro, ele gostava especialmente do Ismael Silva, que ele tinha até conhecido pessoalmente. Ele gostava, assim, mas ele não ficava ouvindo música. Ele gostava, assim, quando tinha o pessoal tocando, cantando, ele ia pedir algumas músicas. Eu lembro, assim, uma coisa que ele gostava especialmente era o acalanto do Caymmi, né? Às vezes ele pedia pra gente cantar, pra ele dormir. E ele chamava de cantiga. Música, em geral, ele chamava de cantiga. A minha vida. Ele achava graça nesse negócio de filho fazendo música, filha cantando? Ele gostava, sim. Ele gostava de música e acho que ele achava graça, sim. Tinha um certo orgulho. Essa aqui foi uma das grandes paixões do meu avô. Uma biblioteca que ele foi construindo ao longo de toda a vida. Quer dizer, nas viagens, nas andanças pelas livrarias e sebos, principalmente em São Paulo. E essa biblioteca hoje se encontra na Unicamp, no prédio da Biblioteca Central, aqui da Unicamp. Esse aqui é o mobiliário que tinha lá no escritório dele. Essa foi a máquina onde ele escreveu Raízes do Brasil, inclusive. Era um pouco mais bagunçado do que a gente está vendo aqui, pelo que eu me lembro. Tem uma outra lembrança que é de um jogo que a gente estava vendo na sala onde tinha mesa redonda, sala de jantar, todo mundo reunido, Papioto já bem velho, sentado em cadeira de roda. E era um jogo do Brasil com um time vermelho, Polônia, o Chile. E ele brincava que ele estava com uma roupa vermelha, ele brincava que ele torcia contra o Brasil. E eu achava estranho. Então ele era um voo estranho para mim, que me dava medo, eu torcia contra o Brasil. Eu tinha um certo medo por causa dessas coisas. Bom, aí eu lembro que um dia eu virei pro meu pai e falei, ah, queria saber o que que era, assim, o que que é esse livro, né, Raízes do Brasil, que tinha na minha casa. Aí lembro que meu pai falou assim, ah, isso aí é um livro de gente grande, um dia você vai crescer, vai ter maturidade, aí você vai ler. Mas aí eu quis ser rebelde, dei uma de rebelde, fui ler assim mesmo. E aí eu lembro que eu li uma frase, assim, fechei o livro, guardei, deixei para outro dia, assim, e esqueci essa história. E aí o desenvolvimento natural disso eu acho que é mesmo, quando a gente chega a uma certa maturidade, assim, na juventude e vai ter interesse em, no meu caso, que eu fui estudar uma faculdade de um curso de humanas, de ter contato com as obras, não só com Raízes do Brasil, mas com as obras que estavam voltadas para pensar o Brasil. A gente brincava de jogar botão e tinha uns tacos coloridos, assim, em tons diferentes, a gente brincava que era o gramado do estádio. E jogar botão ali até a hora em que o Papioto começava a descer a escada e latir. E eu saía correndo. E morria de medo disso. E a dedicatória que eu tenho da Raízes do Brasil dele é isso. Pra eu ler quando parasse de ter medo do cachorro. Que eu lembro, assim, dele descendo a escada e batendo com a bengala na nossa cabeça. Cara, eu lembro que tinha uma estante, que era uma estante meio proibida, assim. Que era aquela estante bem no alto, que ficavam todos os livros do Papioto. E ficava também... Lá, na Roburipi? Não, aqui na Roburipi, lá em casa, isso. E aí tinha os livros, e cada um tinha um livro.
pessoa quase inatingível, o professor Sérgio Buarque de Holanda, seríssimo, que o papai falava dos livros dele, porque o seu avô achava que era uma coisa complicadíssima, inatingível, jamais ia entender aquilo. Misturado com a imagem física dele que eu tinha, que era aquela foto que tinha lá em casa do Papioto com uma peruca, toda fora do lugar, um charuto, uma foto engraçadíssima. Então, era a imagem mais escrachada do mundo, misturado com uma figura completamente solene. E era engraçado, porque daí, aos poucos, acho que a gente foi construindo uma imagem que era exatamente essa mistura. A gente está sempre lembrando das histórias do Papioto, sempre tem umas histórias engraçadas. E por isso eu não sei se é realmente uma lembrança ou uma fantasia de misturas das histórias. Não dá valor a convenções muito. Agora, eu sempre dei um valor aos laços de família. Não sei se vocês vão continuar, vamos ver, né? Tem impressão que sim. Acho que Sérgio não sabia, ele não se comunicava muito com os filhos, mas ele teve muita influência na vida da família, e até hoje, eu sinto que teve. Espero que chegue até aos bisnetos isso. Fase é muito vaga mesmo. Eu fiquei até 4 anos lá. Eu vim para São Paulo, se não estou enganado, em março de 46. Eu sou de janeiro de 42. Ele contava uma coisa que eu achava o máximo, que ele era um cara que consertava ônibus, né? Achava isso, em termos de profissão, ou a fina forma. Porque eu ficava numa ponta desse apartamento, na sacada, é grande ali. Ali hoje foi construído em cima, então não vai dar para ter uma ideia. Eu ficava esperando homens e saía correndo quando ele passava para ver se chegava antes. Claro, até chegar e olhar lá embaixo não dava muito. Então tinha essas coisas. E essa admiração, porque ele saía de casa, não sabia o que ele ia fazer, e eu tinha essa imagem dele consertando ônibus. Era o fino, né? Talvez até nessa fase eu tenha conversado mais com meu pai, nessa fase dos 4, 5 anos, do que meus irmãos mais velhos. Eu não sei, não vou afirmar isso com certeza, mas é provável. Mas foi uma fase ali de 3, 4 anos que eu disse depois, ao longo do que veio depois, eu fui um pouco cobrado por isso. Nós passamos 2 anos na Itália. Meu pai, ele, por exemplo, cinema, ele não era muito de cinema. Ele, acho que em função de fumar, se bem que em Roma, eu acho que podia fumar durante a sessão de cinema. Ele ia, mas uma vez ele veio e impôs um filme pra gente. Esse filme vocês vão ter que ver, não sei o quê. Era um filme que chamava-se Il Magnifico Scherzo, até hoje me lembro. E nós queríamos ver era filme de aventuras, de guerra, de cowboy. Mas meu pai fez questão que nós víssemos esse filme, O Magnífico Osqueiro, que, por sinal, foi um dos filmes, dos primeiros filmes da Marilyn Monroe. Não é nenhuma grande obra. Foi um filme do, se não me engano, do Howard Hawks. No Brasil, chamou-se, acho que, O Inventor da Mocidade. Mas, então, cinema foi assim, um tópico. Literatura, aí foi mais tarde. Aí, na época, ele não colocou muita coisa.
Aí já foi depois que nós voltamos ao Brasil. Foi muito, por exemplo, o Grande Sertão Veredas, coisa assim. Ele não pediu para descer a garana, corpo de guarda, coisa mais simples. Ele pegou logo no mais difícil, né? Porque meu pai, ele tinha aquela coisa, ele trabalhava, se fechava no trabalho, tudo, mas ele não gostava de fechar a porta, né? Eu acho que era uma coisa de saber o que estava acontecendo, mas ele queria saber o que estava acontecendo, mas não gostava, acho que não gostava que o barulho fosse invadir o local de trabalho dele. Então, a gente queria ouvir música, queria falar, queria tudo, e às vezes a coisa pesava para o nosso lado, ele não gostava muito, não. Ele não conversava muito com a gente, assuntos mais sérios, ele quase sempre levava a brincadeira. Uma vez ou outra puxava um assunto sério, mas não era assim muito... Eu acho que ele só levou a gente mais a sério depois dos 20 anos, uma coisa assim. Às vezes, eu não sabia como é que ele conseguia, né? Ele tinha o Caldas Aulete, tinha uns outros dicionários, o Caldas Aulete, acho que eram 5 volumes, e me despertava a curiosidade de perguntar uma determinada palavra, e disse, essa palavra está ali no dicionário, pode olhar no Caldas Aulete, está depois da palavra tal e antes da palavra tal. Eu, vai ver que é. E olhava, às vezes, batia mesmo, ele encaixava bem. O que está escrito? Mas isso, não vou dizer que ele fazia frequentemente, fez uma vez ou outra e eu parava. Poxa, mas como é que ele... Caldas Aulete, 5 volumes, ele sabe exatamente onde está aquela palavra. Mas às vezes ele chutava também, mas às vezes ele acertava na mosca, assim. Se bem que ele era desligado, né? Eu lembro, uma vez eu fui para Manaus e fui um mês viajando, né? Uma coisa assim. Eu me despedi dele direitinho tal, e fui embora, né? Contam aqui, o pessoal conta, pode ser lenda também. Conta que 15 ou 20 dias depois, ele uma hora estava almoçando, jantando, alguma coisa, ele, pô, o Álvaro não tem aparecido, né? Quer dizer, eu me despedia, tal, ia embora, tal, ele não estava muito, acho que ele não estava muito ligado nessas coisas. Sempre que bebia um pouco a mais, ficava um pouco alegre, ele destravava o alemão, não sei muito, eu tenho a impressão que ele, antes de ir para a Alemanha, ele era mais um pouco, era mais sossegado, acho que a boemia mesmo ele conheceu naquela fase, ele já teria 27, 28 anos, e qualquer coisa que ele ficava mais alegre, começava a cantar em alemão, muito desafinado, né? Estamos aí. Vamos pegar a geladinha agora? É isso mesmo. Bin von Kopf bis Fuß auf Liebe eingestellt, denn das ist meine Welt und sonst gar nicht. Das ist, was soll ich machen? Meine Natur. Ich kann halt lieben nur und sonst gar nicht. Männer und schwören mich wie Motten um das Licht. Und wenn sie sich verbrennen, ja, dafür kann ich nicht. Also, yes, sir, that's my baby, no, sir. Don't mean baby, yes, sir, that's my baby, no. Yes, sir. We decided no, sir, but we made it, yes, sir. We decided now. By the way, I can't be so sad. E vem cá, ó, tô cantando pra você, ó. Cá, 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 para de chorar. Cá, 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 para de chorar. Quer sentar aqui com a Tia Bel? Quer? Quer? Aqui? Pra falar do papioto? Então tá bom, então vamos nessa. Bom, ele virou, sei lá, ele era uma mistura de pai, irmão mais velho. Eu não sei o que o Papioto era pra mim. E principalmente porque ele tinha essa mania de dizer que eu era a avó dele, pra começar com tudo. Que me deixava louca de ódio, né? Porque falava, como? Não fala isso na frente das pessoas. Aquela paranoia, né? De querer ser certinha, né? Então, bom, a escola, minha Amélia sempre ia me levar. Às vezes, Papioto ia junto.
Quando a gente parava no trânsito, já de São Paulo, ele parava no sinal, tinha um carro do lado, virava. Oi, você sabia que essa menina aqui atrás é minha avó? Eu, não! Aí me afundava debaixo do carro. Como você faz isso comigo, Papiota? Aí ele ficava mais engraçado. Aí começava uma briga, Memélia revoltada, não sei o quê. Mas assim, várias vezes ele fez isso. Até uma vez que Memélia conta que ela parou o carro, falou, vocês dois pra fora. Ou então, se vocês não pararem de brigar agora, eu vou botar vocês dois pra fora, porque assim não é possível. E Papiota, né? Para explicar também, eu não sei como é que foi direito, mas eu não sei se eu apelidei ele já em Nova York ou no México, acho que foi no México. Como eu chamava o papai de Papi, era Papi Otto, outro papai, Papi Otto. Ele assinava P-A-P-P-Y-O-T-T-O. Bom, ele tinha várias brincadeiras, né? Uma delas era Chapeuzinho Vermelho e Lobo Mau, que a gente brincava aqui na praça, quando eu conseguia arrastar ele para a praça. Aí tinha aquela árvore ali, que nem... Ah, não tem mais a... Aí eu era o Lobo e ele era Chapeuzinho. E ele adorava, não tinha o menor problema, e ele era maravilhoso e fugia de mim. Papiota, acho que foi um avô de verdade mesmo. Acho que eu tive muita sorte. Pô, não conheci praticamente meus avós paternos, mas tive em dobro avô paterno e avô materno. Eu não vou chorar porque não fica nem bem. Mas né? Coisa de filha, praticamente. E Memélia, quando falava comigo, falava sempre seu pai. Ela nunca falava Papiota, seu avô, era seu pai. Então, era filho. That's my baby, no star, don't mean baby, yes, sir, that's my baby now. Yes, sir, we decide no star, don't mean mighty, yes, sir, we decide now. By the way,
O meu pai era paulista, meu avô pernambucano, o meu bisavô mineiro, meu tataravô baiano, meu maestro soberano foi Antônio Brasileiro. Se elas não gostavam muito da ideia de ficar velho, de morrer e tal, mas começou, muita gente vinha perguntar as lembranças dele, eu vi que o negócio estava perigando. Aí, foi muita bobagem, perguntavam. Ou saía publicada coisa mentira mesmo. Aí eu disse, Sérgio, agora está a hora, porque Chico Barbosa tem que fazer um prefácio para a edição venezuelana de Visão do Paraíso. Por favor, você diz o que você quiser para a gente saber as datas, seus amigos, de quem você gostava, o que você gostava de fazer e tal. Assim ele disse por alto, daquele jeito engrolado dele, o que está aqui. Sou um artista brasileiro. Pai. Cristóvão Buarque de Holanda, pernambucano, veio jovem para o Rio e principiou o curso de medicina, curso este não terminado. A convite de Cesário Mota, transferiu-se para São Paulo a fim de trabalhar no Serviço Sanitário do Estado. Foi um dos fundadores da Escola de Farmácia e Odontologia, onde lecionou botânica. Aposentou-se em 1922 e faleceu no Rio, em 1932. Heloísa Gonçalves Moreira Buarque de Holanda, nascida em Niterói, ficou órfã ainda pequena, sendo então criada pelos padrinhos que residiam em São Paulo. Em 1901, casou-se. Faleceu no Rio, em 1957. Além de Sérgio, o casal teve outro filho, Jaime, e uma filha, Cecília. Sérgio nasceu a 11 de julho de 1902, em São Paulo, a Rua São Joaquim, no bairro da Liberdade. A primeira escola foi o Jardim de Infância do Colégio Progresso Brasileiro, no Largo dos Guaianazes, uma escola americana dirigida por Mrs. Bagby. Um jardim espaçoso, cheio de árvores, meninos e meninas brincando juntos, o carro grande puxado a cavalo que levava e trazia a criançada. Os estudos primários foram feitos na Escola Modelo Caetano de Campos, na Praça da República. A primeira produção de Sérgio foi musical. Uma valsa, A Vitória Régia, aos 9 anos, publicada no Tico Tico. A maior parte do ginásio foi cursada no São Bento, além de um semestre no Arquidiocesano, na Luz. No São Bento, o clima era de camaradagem, de disciplina maleável. Entre os padres, recorda-se do simpático Dom Pedro Egerhardt, do Dom Domingos de Silo Schulhorn, de Dom Amaro van Emmelen e de Dom Lorenzo Lumine. As lembranças menos agradáveis ficam por conta de Dom Bernardo e do leigo Vassourinha, executivos da disciplina. Entre os mestres, recorda-se especialmente de Afonso de Toné, professor de história, talvez a matéria preferida, de Álvaro Guerra, de português, e de José Ladislau Petter, de latim e alemão. Paralela à vida escolar, a vida de menino nas ruas de Higienópolis, os calçamentos de paralelepípedos, o bonde 21, os companheiros de bairro morando em casas espaçosas com jardins e quintais. As férias eram geralmente passadas em Santos, onde residia um tio materno. Duas vezes, ainda criança, esteve em Tubaca, fazenda da família Rodrigues Dias, em São José do Rio Pardo. A tentativa de implantação da cultura europeia em extenso território é, nas origens da sociedade brasileira,
é o fato dominante e mais rico em consequências. Divertimento de menino? Matinês de cinema. O Central no Anhangabaú, o Royal na Sebastião Pereira, o High Life no Largo do Arôs. E caminhadas a pé até as Perdizes, cruzando os brejos do Vale do Pacaembu. Foi no Tiro 35 que encontrou Fausto de Almeida Prado, penteado, e, através deste, conheceu seu primo, Ian de Almeida Prado. Aprendeu a dançar, como era moda, no curso de Yvonne Domerré, e disparou a dançar. Das matinês dançantes no Paulistano, perdurou a lembrança de uma ruidosa celebração. Em plena festa, estourou a notícia que Edu Chaves, pela primeira vez na história da aviação, tendo partido do Rio de Janeiro, chegara a Buenos Aires. A cultura da personalidade parece constituir o traço mais decisivo na evolução da gente hispânica, nossos avós, desde tempos imemoriais. Principiou a conviver com gente que permaneceu amiga e companheira pela vida fora. Guilherme de Almeida, Tácido de Almeida, Rubens Borba de Moraes. Aparições bissextas de Sérgio Millet, começo de amizade com Mário de Andrade e Oswaldo. Todo fruto de nosso trabalho ou de nossa preguiça parece participar de um sistema de evolução próprio de outro clima e de outra paisagem. O grupo frequentava a confeitaria Fazoli, na Rua São Bento, às vezes o Pinone ou o Vienense. Fora isso, tertúlias no escritório de Estevão de Almeida, pai do Guilherme e do Tácito, embaixo de um aviso onde se lia: "Neste escritório só se trata de advocacia". Seu primeiro artigo saiu no Correio Paulistano por interferência de Afonso de Toné, antigo professor e amigo de seu pai, que leu o estudo. Sérgio tinha, na ocasião, seus 18 anos. Eu acho que, lendo esse texto, a gente pode entender muito das ideias que vieram depois a constituir o Raízes do Brasil. Ele termina esse texto da seguinte maneira: o Brasil há de ter uma literatura nacional. Há de atingir, mais cedo ou mais tarde, a originalidade literária. A inspiração em assuntos nacionais, o respeito das nossas tradições e a submissão às vozes profundas da raça acelerarão esse resultado final. Essa publicação e o convívio com Guilherme o animaram a escrever com certa assiduidade no Correio Paulistano, na Cigarra e na Revista do Brasil. Esse texto, Ariel, é de 1920. É caso digno de nota que, quando uma nação, atraída pela grandeza ou pelos progressos de outra pertencente à raça diversa da sua, é levada a imitar sem peixe seus traços característicos e nacionais, procura especialmente as qualidades nocivas e as menos compatíveis com a sua índole. No Brasil, o hábito de macaquear tudo quanto é estrangeiro é, pode-se dizer, o único que não tomamos de nenhuma outra nação. É, pois, o único traço característico que já se pode perceber nessa sociedade em formação que se chama o povo brasileiro. Em 1921, a família Buarque de Holanda transferiu-se definitivamente para o Rio, indo residir na Gávea, no começo da Rua Marquês de São Vicente. Sérgio conta que era uma casa simpática, antiga, com árvores de fruta e um riacho no fundo do quintal. Nesse mesmo ano de 1921, matriculou-se na Faculdade de Direito da Rua do Catete. Aí, de notável, aconteceu a figura humana de Edgardo de Castro Rebelo, naquele tempo professor, mais tarde amigo. Colegas de turma eram Vasco Leitão da Cunha, Prado Kelly, Mário da Costa Guimarães, José Bonifácio Olinda de Andrade, Francisco Soares Brandão, Álvaro Teixeira Soares,
Valdemar da Rocha Barros, José Maria Lopes Cansado, Sérgio da Rocha Miranda. Sérgio jamais foi um estudante assíduo nem interessado. Rodrigo Melo Franco de Andrade comentava, divertido, sua total inabilidade no campo jurídico. Em compensação, foi na faculdade que nasceram duas grandes amizades, Prudente de Moraes Neto e Afonso Arinos de Melo Franco, estudante um pouco mais moços que Sérgio. Prudente era companheiro de conversa entre as estantes da Livraria Garnier, onde ambos pesquisavam toda a literatura inspiradora do movimento modernista. Companheiro de diálogos ou monólogos alternados. Pela noite afora, nas mesas do Lamas, nas caminhadas pelos bairros da Zona Sul. Em 1924, Prudente sugeriu fundarem juntos uma segunda revista do movimento. Encontrando Graça Aranha na Avenida Rio Branco, falaram do plano. Graça animou-se, sentaram-se os três numa mesinha da Casa Carvalho e de lá a revista saiu batizada, pelo Graça, Estética. Sua existência foi curta. 3 números. Quase um ano de planos, entusiasmo, tenacidade, desistência. Essa tentativa em revista modernista não foi a primeira. Já em 1922, o Grupo de São Paulo nomeara Sérgio representante da Claxon, no Rio, onde o assinante número 1 foi Rodrigo Otávio Filho. O jovem Sérgio Buarque é filho de uma geração que rompeu com alguns cânones, que rompeu com algumas estruturas numa determinada época. Mas nesse texto de 26, que chama Lado Oposto e Outros Lados, ele rompe dentro do próprio modernismo. Ele rompe com uma certa tendência que ele chamava de academicizante. Ele diz o seguinte: penso naturalmente que poderemos ter em pouco tempo que teremos com certeza uma arte de expressão nacional. Ela não surgirá, é mais que evidente, de nossa vontade. Nascerá muito mais provavelmente de nossa indiferença. Isso não quer dizer que nossa indiferença, sobretudo nossa indiferença absoluta, vá florescer por força nessa expressão nacional que corresponde à aspiração de todos. Somente me revolto contra muitos que acreditam possuí-la desde já no cérebro e tal e qual deve ser. Dizem conhecer de cor todas as suas regiões, as suas riquezas incalculáveis e até mesmo os seus limites. E nos querem oferecer essa sobra em vez da realidade que poderíamos esperar deles. Encontrava-se sempre com Ribeiro Couto, que um dia apresentou-lhe Manuel Bandeira na esquina da Avenida com São José. Ligaram-se logo, e Sérgio escreveu sobre ele. A Manuel Bandeira cabe, atualmente, uma bela posição na literatura nacional, a de iniciador do movimento modernista. Pouco tempo depois, apresentou-lhe Prudente. Neto do presidente Rio Manuel, encaminharam-se os três para o café Chave de Ouro. E para Sérgio Prudente, Manuel virou logo o grande amigo. A verdadeira, a autêntica nobreza não precisa transcender ao indivíduo. Há de depender das suas forças e capacidades, pois mais vale a eminência própria do que a herdada. A convivência com os amigos paulistas persistiu assídua por algum tempo. Por volta de 22, Guilherme casou-se romanticamente com Baby Barroso do Amaral, logo adotada e querida pela turma do marido. O que predomina é a concepção antiga de que o ócio importa mais que o negócio e de que a atividade produtora é em si menos valiosa que a contemplação e o amor. Era tempo do Brasil governado por Arthur Bernardes. Falava-se de política, de arte moderna e de literatura. A fonte literária, filosófica, era mais francesa. Com exceções. Couto de Barros, por exemplo, a
afinava com os ingleses. Mário interessava-se por todos, alemães e americanos inclusive. Oswaldo Menotti um pouco pelos italianos. Lia-se Proust, lia-se poesia de Valéry e Claudel. Lia-se o grupo de vanguarda, Apollinaire, Cocteau, Sandras. E os surrealistas, Breton, Aragon, Éluard. Nos quais Prudente e Sérgio eram especializados. De ingleses, Conrad, Thomas Hardy. Catherine Mansfield, Galworth, Yeats. O irlandês Synge, Bernard Shaw, T.S. Eliot. Havia as revistas Criterion e The Adelphi. Assinadas pela livraria Crashley. De americanos, Dresder e Sherwood Anderson. E os russos, Chekhov, Dostoyevsky, Tolstói. Os alemães serviam mais para estudo. Theodor Lessing, emprestado por Alceu Amoroso Lima. O holandês, Huizinga. Os filósofos russos, Rozanov e Shestov. A vontade de mandar e a disposição de cumprir ordens lhes são igualmente peculiares. As ditaduras e o santo ofício parecem constituir formas tão típicas de seu caráter como a inclinação à anarquia e à desordem. Graça Aranha, satisfeito de conviver com os jovens, convidava-os seguidamente para o Hotel dos Estrangeiros, em frente à Praça José de Alencar, com suas mesas, suas cadeiras de palha, na calçada larga, debaixo das árvores frondosas. Através de Graça, Sérgio conheceu Paulo Prado, que lhe emprestou o Ulisses, de Joyce. Ian de Almeida Prado também aparecia por lá. Marinette, Pirandello e Blaise Cendrars vieram ao Brasil e a turma dos moços estava sempre presente. Sérgio lembra de ter entrevistado o Pirandello e Cendrars para o jornal. A exploração dos trópicos não se processou, em verdade, por um empreendimento metódico e racional. Não emanou de uma vontade construtora e enérgica. Fez-se antes com desleixo e certo abandono. Dir-se-ia mesmo que se fez apesar de seus autores. Paralela à vida de estudante e de jornalista, Sérgio levava uma movimentada vida de rua e de bares. À noite era o Lamas, no Largo do Machado, onde, além de Prudente, apontavam Afonso Arinos, Edmundo da Luz Pinto, Gilberto Amado, Fernando Nabuco de Abreu. Foi lá que conheceu Cândido Cortinari, estudante obscuro da Escola de Belas Artes. De tarde, havia o Bar Nacional e, às vezes, a Brahma, com Manuel Bandeira, Oswaldo Costa, Dodô Barroso do Amaral, Di Cavalcante, Jaime Ovalle, Aparelho, o Barão de Tararé, Gastão Cruz, Gilberto Amado, Graça Aranha, Antônio Torres e, mais raramente, precursor entre o elemento feminino, Germaninha Bittencourt, festejada por todo o grupo. Assunto nunca faltava. Era política, arte, literatura, acontecimentos mundiais e acontecimentos particulares na vida dos próprios. Trabalho e aventura. O ideal do aventureiro será colher o fruto sem plantar a árvore. O trabalhador é aquele que enxerga primeiro a dificuldade a vencer, não o triunfo a alcançar. Seu campo visual é naturalmente restrito. A parte maior do que o todo. Ao lado da boemia, havia o ganha-pão, no caso, o jornalismo. Logo na chegada ao Rio, Sérgio entrou para o Rio Jornal. Lá redigia crônicas, fazia entrevistas. Colaborou também para Ideia Ilustrada, dirigida por Cláudio Gans e Américo Facó. Foi este amigo quem apresentou Sérgio na agência Havas. Aí aconteceu o pitoresco episódio de sua prisão no Palácio do Catete, em dias da Revolução de 24, confundido com outro funcionário da Havas, anarquista mal amado nas hostes do Bernardes. Na manhã seguinte, apareceu na polícia para soltá-lo metade da turma do Bar Nacional. Mais tarde, Sérgio passou para United Press.
Tornou-se, então, amigo de Múcio Leão e Austregésio de Ataíde. Ao mesmo tempo, colaborava para o jornal dirigida por Chateaubriand, com Rodrigo Melo Franco de Andrade na presidência da Sociedade Anônima. Nessa época que travou relações de amizade e interesse cultural com Alceu Amoroso Lima, o Tristão de Ataíde da crítica literária. Sinuosa até na violência, negadora de virtudes sociais, contemporizadora e narcotizante de qualquer energia realmente produtiva, a moral das senzalas veio a imperar na administração, na economia e nas crenças religiosas dos homens. A própria criação do mundo teria sido entendida por eles como uma espécie de abandono, um languescimento de Deus. Sempre a serviço do O Jornal, esteve em Minas e daí nasceu a amizade com Pedro Nava, Carlos Drummond de Andrade, Emílio Moura e João Alfonsos. Um dia deu a louca em Sérgio, distribuiu os livros entre os amigos e aceitou a proposta para dirigir o jornal O Progresso, em Cachoeiro do Itapemirim, Espírito Santo. Por causa de O Progresso, tornou-se conhecido como Doutor Progresso, e assim o chama até hoje Rubem Braga. O quadro familiar torna-se entre nós tão poderoso e exigente que sua sombra persegue os indivíduos mesmo fora do recinto doméstico. A entidade privada precede sempre a entidade pública. Voltando do Espírito Santo, Sérgio retomou o trabalho jornalístico no Rio, assinando reportagens, entrevistas, às vezes fora do Rio, e uma crônica diária, O Dia dos Senadores. Sérgio, no Rio, recomeçou a comprar livros. Foi o princípio de sua biblioteca de hoje. E retomou logo os convívios interrompidos pelo semestre capixaba. Foi por esse tempo que apareceu Gilberto Freire com a invenção dos Novos do Piauí. Gilberto não costumava demorar-se no Rio porque era chefe de gabinete de Estácio Coimbra, em Pernambuco. Ia e vinha. A família patriarcal fornece o grande modelo por onde se hão de calcar, na vida política, as relações entre governantes e governados e entre monarcas e súditos. Em 29, Chateaubriand propôs a Sérgio uma viagem à Alemanha, Polônia e Rússia, enviando reportagens para o jornal. Embarcou em junho no Cap Ancona. O primeiro contato com o Porto de Hamburgo combina bem com a vontade enérgica, o desejo de ação e de realização traduzido na vida próspera que vai nascendo das margens do Elba. Sérgio não conseguiu regularizar os papéis em tempo de alcançar a Rússia, mas em setembro foi até a Polônia. Com passe de trem gratuito, percorreu quase todo o país. Recorda sempre o frio terrível, causador de uma gripe notável. Regressando a Berlim, a embaixada o indicou para trabalhar na revista Duco, redigida em alemão e português e especializada nas relações comerciais teuto-brasileiras. Depois, traduziu roteiros de vários filmes da UFA, entre eles O Anjo Azul, estrelado por Marlene Dietrich. A indústria do cinema despertou, durante algum tempo, o interesse dos alemães, ao ponto de incitá-los a rivalizar com os fabricantes de Los Angeles. Essa tentativa, com a introdução do cinema falado, já parece a alguns destinada a um triste fracasso. Apenas 10% dos cinemas puderam adquirir até agora os dispendiosos aparelhamentos para o filme sonoro. E, enquanto isso, Al Johnson canta 4 vezes por dia as estrofes do Sunny Boy perante os olhos lacrimosos da West-Berlin. A correspondência para o jornal era meio esporádica.
mas deu para entrar em contato com gente interessante. O resultado do inquérito da revista Literarische Welt pode ser contado entre os numerosos exemplos da firme vontade de paz e de harmonia entre os povos que caracteriza o elemento espiritual da moderna Alemanha. Nenhum outro país se mostra hoje tão hospitaleiro às produções culturais de seus vizinhos. Suas fronteiras estão livremente abertas às influências espirituais mais diversas e mais longínquas. Uma cultura sem fronteiras. Um dia, Sérgio foi procurar Ovart Walden, a carta de informações sobre a revista expressionista Stern. Para surpresa sua, deparou nas estantes do escritório com a Claxon e a Estética, obra e graça de Mário de Andrade, que se correspondia com o grupo da Stern. Sem regularidade, assistiu às aulas de História e de Ciências Sociais na Universidade de Berlim. Algumas aulas de Friedrich Meinecke, professor de História. Familiarizando-se com o idioma da terra, pôs-se a ler os alemães, o dito Meinecke, Max Weber, o crítico Gundolf e, na ficção, Kafka, Rilke, Hoffmannsthal, Stefan Gorck. Em Berlim, Sérgio viveu uma época de grande euforia mundana e boêmia, com namoradas e amigos internacionais. Das ist, was soll ich machen? Meine Natur. Ich kann halt lieben nur und sonst gar nicht. Männer und schwören mich wie Motten um das Licht. Und wenn sie sich verbrennen, ja dafür kann ich nicht. Also, yes, sir, that's my baby now. Sir, don't mean baby, yes, sir, that's my baby now. Yes, sir, we decide and no, sir, don't mean my day, yes, sir, we decide now. By the way, I guess we Ao mesmo tempo, presenciou a grande eclosão do nazismo, com o partido arrancando para os primeiros lugares entre os mais votados. Tudo nesse país depende principalmente de uma base ideológica, de uma visão de mundo. Ele não era, certamente, um teórico, mas não era difícil encontrar um pensador de acordo com os princípios que se propunha conduzir à vitória. E assim como os marxistas tinham um Marx, os nacionalsocialistas adotariam Alfred Rosenberg, com o seu livro Das Dritte Reich, O Terceiro Império. Além disso, obras de alguns pensadores políticos ou não, de brochuras populares sobre o antissemitismo, a Igreja Católica e a livre maçonaria, completam a biblioteca indispensável de um adepto de Hitler. O indiscutível é que a facção de Hitler constitui a única agremiação partidária nacionalista em progresso crescente na Alemanha atual. As próximas eleições do Reichstag dirão até que ponto os últimos acontecimentos têm contribuído para esse progresso. Felizmente, a imprensa alemã não parece ter tomado muito a sério as notícias de uma fonte norte-americana interpretando a Revolução Brasileira como um movimento tendente ao retalhamento do país em uma porção de estados independentes. Todos os comentários acentuavam mesmo o caráter popular e largamente generalizado do movimento. Cantemos um hino à glória, pais e filhos de leões, que os pampas estão cantando, abraçados com sertões. Vinde a nós, bravo, Getúlio, destemido, gloriano, vós fareis e soberano. Muitos representantes da classe dos antigos senhores puderam com frequência dar-se ao luxo de inclinações antitradicionalistas e mesmo empreender alguns dos mais importantes movimentos liberais que já se operaram em todo o curso de nossa história.
com a Revolução de 30, as possibilidades de trabalho escassearam. Sérgio teve que regressar ao Brasil pelo Natal de 1930. Enquanto viajava, nasceu em Berlim seu filho Sérgio Georg Ernst, filho de Anne Margarete Ernst. Crônica de Manuel Bandeira, intitulada Entrevista com Sérgio num bonde da Gávea à 1h30 da madrugada. Brasileiros que viveis uma vida apertada, conversai com o Sérgio. Ele vos contará coisas de deixar água na boca e traz detalhes surpreendentes, como o da venda em caixas automáticas que se encontram por toda a parte, nos cafés, nos bares, nas ruas, ao lado das caixas de correio, de um certo artigo de borracha que aqui só se compra em farmácia e meio que encalistradamente. Desse mesmo artigo, há uma casa especial na Wilhelmstrasse, em cuja vitrine se ostenta um modelo da mercadoria em tamanho aumentadíssimo, aí coisa de 1 metro. Todas essas picantes notícias da Alemanha não me consolam do desapontamento que me causou o fracasso da invasão da Rússia pelo meu amigo Sérgio Buarque de Holanda. Sérgio, com a sua inteligência, a sua cultura, o seu tino jornalístico, a sua probidade, estava nas condições de nos fornecer um depoimento de primeira ordem inteiramente digno de confiança. Chegando ao Rio, retomou o jornalismo e o trabalho em agências telegráficas. Havas, Agência Brasileira, United Press. Foi também diretor da sucursal no Rio, do Jornal de Minas, fundado e orientado por Virgílio de Melo Franco e Afonso Arinos. Entre seus escritos dessa época, apareceu na revista Nova um conto, Viagem a Nápoles, 1931. Berço do samba e das lindas canções que vivem na alma da gente. És o altar dos nossos corações que cantam alegremente. Cidade maravilhosa, cheia de encantos mil. Cidade maravilhosa, coração do meu Brasil. Foi o tempo dos grandes carnavais, o tempo dos cassinos, o tempo do Lido, o tempo da praia de Copacabana. Cidade maravilhosa, coração do meu Brasil. 1932, menos de 2 anos depois da subida de Getúlio Vargas ao poder, todo o estado de São Paulo levanta-se em armas contra o governo central, exigindo a reconstitucionalização do país. Em 1932, Sérgio estava no Rio, na turma dos boatos e da torcida revolucionária. Acabou preso, soltando vivas a São Paulo em pleno mangue, no meio de um grupo de onde constavam Otávio Tarquini de Souza, Tristão da Cunha, Ribeiro Couto, todos comboiando o escritor francês Luc Durtin. Em terra onde todos são barões, não é possível acordo coletivo durável, a não ser por uma força exterior, respeitável e temida. Anistia, anistia, nos 3 dias de folia. Seu doutor, não faça isso, por favor. Na prisão, basta só meu coração, por isso é que eu peço. Anistia, anistia. Eu convido a Assembleia e os assistentes a se porem de pé. Prometo manter e cumprir com lealdade a Constituição Federal, promover o bem geral do Brasil, observar as suas leis, sustentar a união, a integridade e a independência. A democracia no Brasil foi sempre um lamentável mal-entendido. Uma aristocracia rural e semi-feudal importou-a e tratou de acomodá-la onde fosse possível aos seus direitos ou privilégios. Em 1935, Sérgio publicou na revista Espelho um longo estudo, Corpo e Alma do Brasil. É
É frequente, entre os brasileiros que se presumem intelectuais, a facilidade com que se alimentam, ao mesmo tempo, de doutrinas dos mais variados matizes e com que sustentam simultaneamente as convicções mais díspares. Mas em novembro deste ano, a paz interna era novamente perturbada. Levanta-se o 3º Regimento de Infantaria, liderando outras unidades, num movimento de caráter extremista, logo debelado. ...1936. Colabora em Memória de Antônio de Alcântara Machado. Colabora no volume em homenagem aos 50 anos de Manuel Bandeira. Publica Raízes do Brasil, inaugurando a série Documentos Brasileiros, dirigida por Gilberto Freire, da editora José Olímpio. Casa-se com Maria Amélia Cesário Alvim, tendo como padrinhos Iná e Prudente no religioso e Graciema e Rodrigo no civil. Começou a escrever na Alemanha, coisa do assunto de Raízes do Brasil. Trouxe, né? Aqui, então, um dia pediram um artigo para a revista Espelho, que era uma revista nova, e ele fez um artigo com aquele material que tinha trazido da Alemanha. Aí a turma do Zé Olímpio ia começar uma coleção, dar um Sérgio e tal. E eu tenho a impressão que daí é que ele se fixou mais nos estudos sociais e acabou de redigir Raízes do Brasil. Então, eu escrevia lá, o tempo que ele tinha livre, e me trazia, eu resolvi ser a noiva boazinha, passava coisa à máquina, né? Ele trazia aqueles capítulos, eu passava a máquina direitinho, devolvia e tal. E ele ia levando, eu tenho a impressão que ele levava também aos pouquinhos, pingando lá no editor. Não garanto muito se foi aos poucos, mas acho que foi. Acabou entregando tudo, saindo o livro. E pronto, é essa história de Raízes do Brasil que está aí até hoje. A contribuição brasileira para a civilização será de cordialidade. Daremos ao mundo o homem cordial. Seria engano supor que essas virtudes possam significar boas maneiras, civilidade. Todo esse ano reside num apartamento no Leme, comecinho da rua Copacabana. Lá, quem sempre aparecia era Manuel Bandeira. Madame Blanc, seu grande amor, morava no 5º andar. Ponto de conversa certo ficou sendo a livraria José Olímpio, na Ouvidor. Eram Múcio Leão, Portinari, Vinícius. Eram os do Norte que Vem: Graciliano Ramos, José Lins do Rego, Luiz Jardim, Raquel de Queiroz. Numa época de grande agitação política, Getúlio Vargas, apoiado por alguns generais, nomeadamente Gaspar Dutra e Góis Monteiro, dissolvia a Câmara e o Senado, implantando um novo regime, sem partidos políticos, o Estado Novo. Nas nações ibéricas, predominou incessantemente o tipo de organização política artificialmente mantida por uma força exterior, que nos tempos modernos encontrou uma das suas formas características nas ditaduras militares. A 30 de novembro, nasce Miúcha. 1938. Passa a morar numa casa na Avenida Atlântica, em frente ao antigo Posto 1, no Leme. Casa simples, sem luxo, mas dando para o mar. Lindo! Extinta a Universidade do Distrito Federal, Sérgio passa para o Instituto do Livro, recém-fundado no Ministério da Educação, a convite de seu diretor, Augusto Meyer, assumindo a seção de publicações. É curioso notar-se que os movimentos aparentemente reformadores no Brasil partiram quase sempre de cima para baixo. Foram de inspiração intelectual, tanto quanto sentimental. Começa a guerra. Muda-se para o apartamento do Lido e logo nasce Sergito, 20 de abril. Estreita sua grande amizade com Otávio Tarquino de Souza e Lúcia Miguel Pereira. Principia a sessão de crítica literária no Diário de Notícias.
Ambiente pesado com a ocupação de Paris, 1940. 1941. Traduz memórias de um colono no Brasil do suíço Thomas Davatz. A convite do State Department, viaja para os Estados Unidos visitando New York, Washington, Chicago e a Universidade de Wyoming. 1942. Nasce Álvaro, dia 3 de janeiro. Alegre viagem a Belo Horizonte em grupo organizado por Vinícius de Moraes, Paulo Emílio Salles Gomes fazia parte da turma. Estado em São Paulo, coincidindo com a de Otávio Tarquínio e Lúcia. Em almoço oferecido pelo editor José de Barros Martins, conhece Antônio Cândido. Nasci no Rio de Janeiro, sou reservista, sou brasileiro. Minha bandeira foi desrespeitada, foi humilhada e ultrajada. Independência ou morte. 1944. Sérgio passa do Instituto do Livro para a Biblioteca Nacional, dirigindo a divisão de consultas sob a direção geral de Rodolfo Garcia. Nasce Chico a 19 de junho. Publica Cobra de Vidro, na Livraria Martins Editora. Publica História do Brasil, didática, em colaboração com Otávio Tarquínio, na Editora José Olímpio. 1945. Publica Monções pela Casa do Estudante do Brasil. Toma parte do Congresso de Escritores em São Paulo, sendo signatário da conhecida Declaração de Princípios contra a Ditadura. Em seguida ao Congresso, é eleito presidente da Seção Carioca da Associação Brasileira de Escritores. Mas há outros traços por onde nossa intelectualidade ainda revela sua missão nitidamente conservadora e senhorial. Um deles é a presunção de que o verdadeiro talento há de ser espontâneo, de nascença, como a verdadeira nobreza. Pois os trabalhos e o estudo acurado podem conduzir ao saber, mas assemelham-se por sua monotonia e reiteração aos ofícios vis que degradam o homem. Faz parte dos fundadores da esquerda democrática, onde se ligaria especialmente com Castro Rebelo, Hermes Lima, ao seu Marinho do Rego, Otávio Tarquínio, Gastão Cruz, Manuel Bandeira, Guilherme Figueiredo. Vitória, vitória. Fim da guerra. O Brasil inteiro, tu és o hino triunfal da glória, entusiasmando a minha grande terra. Vitória, vitória. A turma antiga foi se ampliando. Ribeiro Couto, que em temporada de Itamaraty circulava muito. Otto Maria Carpo surgiu e foi logo incorporado. Havia os amigos mais sérios, mais circunspectos, como Otávio Tarquínio, Gastão Cruz, Astrogildo Pereira, Henrique de Moraes. Havia Augusto Frederico Schmidt. Havia a casa de Aníbal Machado. Havia Eneida, Rubem Braga, Pedro Nava, Raquel de Queiroz, Moacir Werneck de Castro, Carlos Lacerda, a turma boêmia varando as noites no terraço do Alcazar. Lembra a turma da roda de Sérgio, tudo ia almoçar na BI. Então aquilo era um foco de notícia, de boato político. Muito gostoso. E de tarde, antes de ir para casa, todo mundo se encontrava no Vermelhinho também. Ponto de informação, ponto de encontro, duas coisas boas. E de noite, quando queria sair, era com toda a simplicidade. Aqui na Atlântica, a gente saía, parava no OK, parava aqui embaixo no Alcazar. Foi o tempo dos boatos. Boatos na hora do almoço, no restaurante da ABI, boatos o dia inteiro nos cafés próximos à Biblioteca Nacional. Em agosto de 45, caía o Getúlio. Junte tudo que é seu, seu amor,
trapinhos, junte tudo o que é seu e saia do meu caminho. Na monarquia eram ainda os fazendeiros escravocratas e eram filhos de fazendeiros, educados nas profissões liberais, quem monopolizava a política. Elegendo-se ou fazendo eleger seus candidatos, dominando os parlamentos, os ministérios, em geral todas as posições de mando, e fundando a estabilidade das instituições nesse incontestado domínio. 1946. Depois de uma ausência de 25 anos, Sérgio volta para São Paulo, assumindo a direção do Museu Paulista no Ipiranga, nomeado por José Carlos de Macedo Soares. Consegue a ampliação das atividades do museu, criando sessões de história, de etnologia, de numismática e de linguística. Trabalho como louco, mas ganho muito pouco. Por isso eu vivo sempre atrapalhado, fazendo faxina, comendo no China. Tá faltando um zero no meu ordenado. No Planalto de Piratininga, nasce, em verdade, um momento novo de nossa história nacional. Ali, pela primeira vez, a inércia difusa da população colonial adquire forma própria e encontra voz articulada. Maria do Carmo nasce no dia 5 de novembro. 1947. É eleito presidente da Associação Brasileira de Escritores, Seção de São Paulo. A esquerda democrática converte-se em Partido Socialista. Sérgio é apresentado como candidato a vereador para completar o número exigido de candidatos para apresentação da chapa. Dedicamos, de modo geral, pouca estima às especulações intelectuais. Mas amor à frase sonora, ao verbo espontâneo e abundante, à erudição ostentosa, à expressão rara. A inteligência há de ser ornamento e prenda, não instrumento de conhecimento e ação. O anel de grau e a carta de bacharel podem equivaler a autênticos brasões de nobreza. Além da direção do museu, leciona História Social e História Econômica do Brasil na Escola de Sociologia e Política. Publica A Expansão Paulista do século XVI e Começo do século XVII, pela Faculdade de Ciências Econômicas da USP. Ana Maria nasce no dia 12 de agosto. 1949. Publica Índios e Mamelucos na Expansão Paulista, nos Anais do Museu. Viaja à França e à Itália, proferindo uma palestra na Sorbonne e participando de dois comitês da Unesco em Paris. Bota o retrato do velho outra vez, bota no mesmo lugar. Bota o retrato do velho outra vez. Bota no mesmo lugar o sorriso do velhinho, faz a gente estar. Prometo manter, defender e cumprir a Constituição da República, observar as suas leis, promover o bem geral do Brasil, sustentar a união, a integridade e a independência. 1950. É eleito novamente presidente da Associação Brasileira de Escritores, Seção de São Paulo. Viaja aos Estados Unidos para participar em Washington do primeiro colóquio de estudos luso-brasileiros. Podemos dizer que de Portugal nos veio a forma atual da nossa cultura. O resto foi matéria que se sujeitou mal ou bem a essa forma. Maria Cristina nasce
em 23 de dezembro. Licenciado no Museu Paulista, assume a cadeira de Estudos Brasileiros criada na Universidade de Roma. Colabora igualmente no Instituto de Studi Brasiliani. Raízes do Brasil, publicado em italiano. Despedida de Roma, a gente vinha embora e tal. Aí eu disse, não, tarde de domingo, todo mundo vai ver Roma mais uma vez. Me pedi do ônibus. De repente, na parada, tá, ninguém, vamos descer. 6 desceram, e o outro, nada de... E os italianos discutindo, senhora, mas senhora, disse, sou do dia 6, cima era no 7, e ficamos nessa. Marca uno. Marca uno sempre. Todo operário do Brasil, ele disse uma frase que conforta. Quando a fome bater na vossa porta, o meu nome é capaz de vos unir. Meus amigos, por certo, vão sentir que na hora precisa estou presente. Sou o guia eterno dessa gente. Com meu sangue o direito eu defender. Disse com toda a consciência, com o povo eu deixo a resistência. O meu sangue é uma remissão a todos que fizeram reação. Eu desejo um futuro cheio de glória. Minha morte é bandeira da vitória. Deixo a vida pra entrar na história. E ao ódio eu respondo com perdão. Ele disse muito bem. O povo de quem foi escravo não será mais escravo de ninguém. Ele disse muito bem. O povo de quem foi escravo não será mais escravo de ninguém. A grande Revolução Brasileira não é um fato que se registrasse em um instante preciso. É antes um processo demorado e que vem durando pelo menos há 3/4 de século. 1955. Retornando ao Brasil, reassume a direção do Museu Paulista e reside na rua Henrique Schaumann. É eleito vice-presidente do Museu de Arte Moderna, cargo confirmado pelos 6 anos seguintes. Em 1956, Raízes do Brasil, publicado em espanhol, Raíces del Brasil, pelo Fundo de Cultura Econômica, no México. 1957, assume a Cátedra de História da Civilização Brasileira na Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras da Universidade de São Paulo. Publica Caminhos e Fronteiras, editora José Olímpio. Muda-se para a rua Buri, 35, Pacaembu. 1958. Presta concurso para a mesma cátedra, apresentando como tese Visão do Paraíso, que é editada pela José Olímpio em tiragem limitada. Isso aqui é a primeira versão do Visão do Paraíso, que foi... A versão para a tese, né? Não era ainda o livro. Está aqui. Tese apresentada no concurso para provimento da cadeira de História da Civilização Brasileira na de Filosofia, Ciências e Letras da Universidade de São Paulo, de 58. Né? Depois ele mexeu na tese e publicou o livro, que era o livro predileto de papai. Dos livros dele, é o livro que ele gostava mais, Visão do Paraíso. Né? Recebe o prêmio Edgar Cavalheiro, patrocinado pelo Instituto Nacional do Livro, pelo seu livro Caminhos e Fronteiras, como o melhor livro de ensaio publicado em 1957. Em 1960, planeja e dirige a História Geral da Civilização Brasileira para a difusão europeia do livro,
Trabalho este que continuará até 1972. Na obra da conquista e colonização dos novos mundos, coube ao trabalhador papel muito limitado, quase nulo. Ah, insensatez. Nesse ano, publicam-se os dois primeiros volumes, Época Colonial, do Descobrimento à Expansão Colonial, e Administração, Economia, Sociedade. 1962. Assume a presidência do Conselho Organizador do Instituto de Estudos Brasileiros. Em seguida, é eleito diretor do mesmo instituto. Na Die Fell, é publicado o primeiro volume da série Brasil Monárquico, Processo de Emancipação na História Geral da Civilização Brasileira. 1964. Sai o segundo volume do Brasil Monárquico, Dispersão e Unidade. Ainda testemunhamos presentemente, e por certo continuaremos a testemunhar durante longo tempo, o aniquilamento das raízes ibéricas de nossa cultura para a inauguração de um estilo novo, que crismamos, talvez ilusoriamente, de americano, porque seus traços se acentuam com maior rapidez em nosso hemisfério. Velho fraco se esqueceu do cansaço e pensou que era moço pra sair no terraço e dançou. A moça feia debruçou na janela, pensando que a banda tocava pra ela. A marcha alegre se espalhou na avenida, insistiu. A lua cheia que vivia escondida surgiu. Minha cidade toda se enfeitou pra ver a banda passar, cantando coisas de amor. Depois da banda passar. 1968. Novamente convidado pela Unesco, vai a San José da Costa Rica participar do mesmo Comitê de Estudos das Culturas Latino-Americanas. Uma superação da doutrina democrática só será efetivamente possível entre nós quando tenha sido vencida a antítese liberalismo-caudilismo. 1969. No dia 30 de abril, pede sua aposentadoria na Universidade de São Paulo, em solidariedade com os professores aposentados discricionariamente na véspera pelo AI-5. Viaja ao Paraguai tentando pesquisar os documentos relacionados com o Brasil. Prefacia Cristãos Novos, Jesuítas, Inquisição, de J.G. Salvador. Colabora em volume de homenagem a Rodrigo Melo Franco de Andrade. ...1970. Trabalha em casa. A vitória dessa revolução nunca se consumará enquanto não se liquidem os fundamentos personalistas e, por menos que o pareçam, aristocráticos, onde ainda assenta a nossa vida social. 1971. Sai o quarto volume da série Brasil Monárquico, Declínio e Queda do Império. 1972. Sai o quinto volume da série Brasil Monárquico, do Império à República, sendo este último volume da série totalmente escrito por Sérgio. Inicia-se a publicação da História do Brasil didática, debaixo da orientação e supervisão de Sérgio. 1973. Vai à Europa, visitando a Itália, a Grécia, a Turquia, a Hungria, a Áustria, parte da Alemanha, a Holanda, a Inglaterra e a França. 1974. Amanhã vai ser outro dia. Hoje você é quem manda, falou, tá falado. Não tem discussão, não. A minha gente hoje anda falando de lado e olhando pro chão. Viu você que inventou esse estado,
inventou de inventar toda a escuridão. 1975. É publicado O Vale do Paraíba, Velhas Fazendas. Prefacia a escravidão africana no Brasil. Prefacia o fardo do homem branco. Inicia-se a publicação da história da civilização didática. 1976. Prefacia o Barão de Iguape. Prefacia tudo em cor de rosa. Vai à Europa, visitando a Itália, a Tchecoslováquia, Berlim e Paris. 1977. Prefacia Escravidão Negra em São Paulo. Prefacia Milícia Cidadã. Prefacia Cultura e Sociedade no Rio de Janeiro. Recebe o Prêmio Governador de Estado de Literatura. 1978. Toma parte na fundação do Centro Brasil Democrático, assumindo o cargo de vice-presidente. Prefacia o livro do tombo do Mosteiro de São Bento, em São Paulo. Publica a segunda edição, ampliada, de Cobra de Vidro. As constituições feitas para não serem cumpridas. As leis existentes para serem violadas. Tudo em proveito de indivíduos e oligarquias são um fenômeno corrente em toda a história da América do Sul. Já com a faixa presidencial, o presidente Figueiredo agradece as palavras de seu antecessor e acentua: é meu propósito inabalável fazer deste país uma democracia. Estaríamos vivendo entre dois mundos. Um definitivamente morto e outro que luta por vir à luz. Vocês viram que a proposta... 1980. Membro fundador do Partido dos Trabalhadores. Recebe o troféu Juca Pato, prêmio intelectual do ano de 1979, concedido pela União Brasileira de Escritores e pela empresa Folha da Manhã, Sociedade Anônima. A partir da volta ao trabalho, a discussão dos nossos 11%. As formas superiores da sociedade devem ser como um contorno congênito a ela e dela inseparável. Emergem continuamente das suas necessidades específicas e jamais das escolhas caprichosas. Há, porém, um demônio pérfido e pretensioso que se ocupa em obscurecer aos nossos olhos estas verdades singelas. Inspirados por ele, os homens se veem diversos do que são e criam novas preferências e repugnâncias. É raro que sejam das boas. Sérgio, nas Raízes do Brasil, livro dessa importância, foi o primeiro estudioso que mostrou, sem escrever a palavra imigração, notem bem, sem escrever a palavra imigração, ele mostrou que o Brasil da República não é mais o Brasil do português. É o Brasil do neo-brasileiro. É o Brasil do que vem de fora, do italiano, do português recente, do espanhol, do alemão, do japonês. Este Brasil novo é um Brasil diferente que o Sérgio analisou. Esse é um Brasil diferente. E esse Brasil, quem lê Raiz do Brasil direito, percebe que ele dizia: esse é o Brasil em que a iniciativa deve passar para o povo. Sair das elites e passar para o povo. Porque, como dizia o Herbert Smith, o povo brasileiro é muito melhor do que as elites, inclusive fisicamente, porque é mais forte e mais bonito que as elites, dizia o Herbert Smith. Então, esse livro tem uma conotação política muito interessante, que é o fim da era do saudosismo luso, sem negar absolutamente as nossas raízes portuguesas, que seria ridículo, mas para mostrar que o Brasil não era só herança portuguesa. O Brasil era uma nova entidade feita pela imigração. E, em termos de Sérgio Buarque de Holanda, o grande efeito da imigração estrangeira para o Brasil a partir do fim do século XIX é a passagem da aventura para o trabalho. O Brasil português foi, sobretudo, um Brasil de aventura, em que o trabalho era feito pelo escravo. O Brasil da imigração é um Brasil do homem livre, em que o homem livre trabalha. É igualmente impossível relacionar todos os artigos que assinou em jornais e revistas, todas as entrevistas que concedeu,
todos os manifestos que subscreveu, todas as declarações, todas as atitudes e que definiu as suas ideias e sua posição política e social. Thank you.